Bate a mão assim, ó. Não bate a mão. Isso. No talento, no carinho. Isso. Sejam bem-vindos a mais um Cozinho com o Cozinho dele. Eu não sou de... Mano, eu nunca dei ok pra esse nome. Eles esperaram eu viajar pra dar ok pra esse nome. Mentiroso, que hora que a Maurício falou? Nossa, genial. Negativo. Sejam bem-vindos a mais um Cozinha Como Eu Cozinho, do verbo cozinhar. Cozinha com E o cozinho hoje dele. temos um quadro, não temos uma receita. Sim, senhor. Qual o quadro é? Você lembra? O nome do Pô, quadro? eu não sei o nome, mas eu sei o que nós vamos fazer. O quê? Porque isso aqui não tá aqui à toa. Isso aí não tá aí à toa, né? Temos um convidado, tem uma preparação especial. Posso chamar? Ou tá de... Por favor, mano. Vem cá, Pedrão. Uma salva de palmas. Esse aqui é o cara. Um abraço. Gosta pra câmera, Eu quero um foda-se. abraço. Modo foda-se. Alguém aí já deve ter visto esse lindo rosto aqui em algum lugar, né? A gente já fez... Ele participou do especial. Já fizemos especial total de ano de novo. um vídeo, Dois. talvez um pouco mais, Talvez não sei se 5. sair alguma coisa. Não, se sair alguma coisa antes desse vídeo aqui, vocês já devem ter conhecido o carismático Pedro. Genial. Que é um gênio. Um humor à parte. Só Se dele. apresente. E aí, da hora. E aí, gente, da hora. Fala com você o que a gente vai fazer hoje. Vamos ver o que sai. Eu acho que eu vou fazer um cookie vendado. E vou fazer um cookie vendado. Eles vão me orientar. Não, ele não é o personagem principal, eu vou explicar direito. Já O fez que vai sexo acontecer? vendado? Hã? Não. Vendado não? Não. Então se venda aí pra nós começar. Não, brincadeira. O que vai acontecer é o seguinte. Eu tô com esse combo de fones aqui. Sabe aquela brincadeirinha do macaquinho? Um faz assim, outro faz assim, outro faz assim? Então é a mesma coisa. Só que Cego, aí no surdo e caso... mudo. Exatamente. Esse aqui não... Para de zoar minorias, Zé. Toda vez que você vem com essas piadinhas, eu já falei que não cabe aqui dentro do programa. Esse tipo de piada falar não o é que legal. a pessoa não enxerga, ela não enxerga, não é Chato, preconceito não, meu. mas não é legal você ficar fazendo piada com isso. Você tá querendo rir, eu tô vendo. Nunca dou risada. Eu tô Zé, vendo nesse você de querendo coisa. Eu rir. sou um cara completamente idôneo que não acha piada. Voltando à piada. explicação. O que a gente vai fazer? O Matheus, com essa venda aqui, Com essa venda de boca. com essa venda de boca, né? É verdade. Nossa, Mosquei. você vai ficar feliz agora, hein? Nossa. A gente escolheu esse papel pra ele justamente por isso, pra ele parar de interromper os outros. Ele é um macaquinho que não fala. Olha, quase fiz merda já. O Pedro vai falar, vai escutar, porém, nada de enxergar. Tá enxergando alguma coisa? Ai, não. Vem aqui por baixo. O quê? O quê? E eu não vou escutar nada. Então, a partir desse momento, vai estar rolando um som, uma sonzeira aqui. E o nosso objetivo é terminar a receita. Que, pra quem puder falar, que é eu e você, Aham. a gente... Calma, irmão. receita vai estar comigo, eu não falo. É, a receita tá com o Matheus e tal. O meu celular tá no meu bolso pra eu escolher as músicas, né? É foda, né? Eu tô ouvindo o Enter Sandman. Já não tô ouvindo mais nada. Vocês estão me zaralhando, né? Vamos começar? Vambora. Então a gente vai fazer agora. Nossa. Mano, é muito estranho. Farinha de trigo. Farinha de trigo. Chocolate. Nossa, é muito mais difícil que parece. Farinha de trigo. Pedro, pega a farinha de trigo. Aqui, ó. Deixa no chão. Aí. Agora pega a farinha de trigo. Isso. Não. Pega o pote. Aí. Pegou o pote. Agora coloca no... Tem um pote na sua frente, você derruba ele. Aí derruba um pouquinho da farinha de trigo. Isso. Tudo. Não na sua mão, no pote. Aí. E agora? Calma aí, calma. Pega a manteiga. Não. Porra, se decide. Calma. É muito barulho, não tô entendendo nada. Vamos respirar, tropinha. Açúcar. A gente vai colocar aqui.
Não, Pedro, esse é o açúcar. Coloca no pote. Não. Aí, vira. Aí, daqui. Entendi, é o Pedro que tem que fazer. Entendi. Eu tenho que adivinhar? Calma aí, só vou dar uma ajudinha. Mais pra frente, aqui. Não. Aqui, ó. Esse é o açúcar mascavo. Mostra pra câmera o açúcar mascavo. Não, mostra assim direito. Aê. Agora bota no pote. Acho bom. Meu Deus. Aê, calma. Agora aqui. Ó, agora sim, ó. Calma, mistura. Aê, mistura, aí. Mistura, isso, vai misturando. Não tem nada aqui. Tô brincando aqui. Mistura, aí. Tá bom? Mistura. E agora? Para. Pega a manteiga. Ó, calma, com cuidado. Calma. Com cuidado. Tá. Eu sou profissional. Ó, você sabe quebrar um ovo? Aham. Ó, Eu faço no café. quebra um ovo aí dentro. Tira a mão nele. Quebra um ovo aí dentro. Fica lá, vamos. Aqui. Vamos lavar a mão. Aqui, ó, peneira, mão. Ah, eu ia falar que tinha baixado a música, agora eu tava ouvindo, mas não tô mais. Agora tá tocando o System of a Down aqui. Ô Pedro, você tem que falar alguma coisa, só eu que tô... Eu tô focado. Todo o áudio tá saindo de mim. Agora já colocamos o açúcar mascavo, o açúcar normal, a farinha de trigo, o ovo. Agora vamos pra... Agora a gente vai pra manteiga. Calma. Ó, pega a manteiga aqui, ó. Qual foi, cara? Não precisa da colher, bicho. Para de ajudar ele. Aí, colocou a manteiga. Faltou manteiga pra caralho, porra. Pera aí, só um minuto. Viu, o Matheus tá virando várzea. Ó, pera aí. Depois que você colocou a manteiga, o que faz agora? Pisa? Mexe? Não tô vendo. Mistura? Pesa? Ah, quantos? Calma. 150. Calma, 150. Vamos lá. Ó, na sua frente tem uma balança, certo? Aí do lado aqui, ó, você vai pegar o chocolate de dentro e colocar dentro da vasilha que tá aqui, ó. Calma. Ó, a vasilha tá aqui e o chocolate tá aqui. Aí você vai colocar 150 gramas aqui. Eu vou falando pra você quanto que é 150. Tá. Calma. Aí, pega o chocolate, coloca um pouquinho. Eu vou te falar quanto que tá. Não. Aí, aqui, ó. Aí. Deu 3 gramas, porra. Bota bastante, caralho. Tá com dó? Calma aí, mano. Quantos foi? Quantos foi pra fazer a conta? Foi quanto? 11. 11 gramas? Bota mais, 11 gramas. Agora é foi 150, porra. Agora foi 22. Bota mais, caralho. Você tá com dó? Aê, Passou deu 90 agora. Vai. Mais. Calma, tira a mão. Mais, muito mais. 127. Não era 150? Aí, passou. Agora volta. Joga no saco. Calma, mais um. Tira mais 3. Nossa, tinha dado. Pera. Ah, porra. Guarda agora. Tira mais um. Vamos, porra. Pera. Vamos, caralho! Aí, ó. Ah, não. Fudeu. Não foi? Aê, porra. Deu 150, certinho. Agora joga aqui. Esse aqui? Peraí que parou a música, eu tô ouvindo tudo. Começou o Linkin Park agora daqueles. Um scoop, uma colher de chá. Boquetinho maneiro. Uma pitada. Não, a colher de pitada. Uma colher de chá. Uma colher de café. Uma colher de sopa.
Uma colher de... Uma colher de... Calma. Uma colher de sal. Mas isso aqui é bicarbonato. Calma. Me dê. Espera, só um minuto, calma. Só espera. Deixa a gente se organizar. Tá. Ele tá pegando uma colher, eu acho. Nossa, pera, Pedro. Essa colher de bicarbonato de sódio. Pera aí. Só um minuto, ajustes técnicos, ninguém fala nada. Ó, você vai... Escolhe a menor. A menor. É a outra. Essa é a maior, porra. Menor. Aí, essa aí. Pititiquinho. Agora você vai pegar, ó, aqui, ó. Não, peraí. Deixa ele abrir. Calma. Tá na mão do Matheus. Você já esqueceu a colher, né? Não, tá aqui, ó. Não é essa. Não é essa. Vai. Aqui. Aí. Mas é a menor. Calma aí, Matheus. Não me assusta. É, essa aí. Aí, ó, na sua mão tá o bicarbonato de sódio. Você vai colocar a colher dentro e pegar um pouquinho. Tem cabelo. Pra colocar no... Eu tô gritando? Nossa. Let's so far Não cabe. in the air. It doesn't mean no matter. Quando você colocar o bicarbonato de sódio, você faz o quê? Mistura. Pera aí que o Matheus tá... Não! Botou a mão no bagulho. O que é isso? Sal. É uma pitada. Ó, presta atenção, Pedro. Não! O que você tá fazendo, Zé? Ó, pera aí que a música tá passando pra outra. Passa pra próxima aí. Eu tô ouvindo tudo. Nossa, essa é de fuder. Nirvaninha. Pega uma pitadinha só. Uma pitadinha. Eu quero e fazer... joga igual o Salt Bay. Eu quero fazer igual o cara da Carnes de Ouro. Pitadinha. Salt Bay. Aê, porra. Aí, e agora? E agora? Calma, agora eu vou te dar um frasco de baunilha na mão. Tá. Aí você pega, desrosqueia e joga uma pitada. 3 pitadas. 5 pitadas. 10 pitadas. Quantas pitadas você quiser. E foi? Eu sou de alguma coisa, né? Tudo ao som de Nirvana. Agora mexe. Não mexe ainda não. Agora você vai botar o chocolate. Calma, não mexe. Pode mexer. Com a colher. Não, porra, tá mexendo errado. Mexe redondo. Mais redondo. Não tá pegando... Aê. Redondo aqui, ó. Calma aí. Aí. Pô, você não sabe mexer redondo, Zé? Círculo. Circular. Eu tô em redondo. Zé, aqui, ó. Pega aqui, ó. Burro. Pô, tá maciozinha a massa, hein? Mexe com a mão agora. Adianta. Não mexe com a mão. Mexe com a mão. Ó, pera. Ó, dá uma enxugada na colher com a mão. Não. Ó, aí tira o excesso da colher com a mão. Aí, agora você vai mexer. Mexe com a mão uma vez. Faz alguma forma? Uma mão só. Só com uma mão. Aperta, fofa. Fofa legal. Ixi, lá ele. Que foi? Vai devagar. Tem espinho. Devagar. Tem espinho. Vamos lá, devagar. Eu juro por Calma Deus. aí, respira. Tamo varzeando muito. A fofa, mas com carinho, devagar. Aí, tem um pedacinho aqui, ó. Aí. Devagar. Calma, vai, a fofa. Ai, tem aqui, ó, o espinho. Calma, eu juro por Deus, é sério. Eu não ia mentir disso. Isso. No talento, no carinho. Com gol. Isso. Vai indo.
dá uma... dá uma cavucada. Dá uma cavucada. Não, uma cavucada circular. Tipo, isso. Tipo assim, ó. Assim, ó. Entendi, fazer um vulcão. Aê! Aí agora... Agora parou. Parou. Essa vai ser a minha melhor vigarice. São amores que matam. Tira do dedo, sexualmente. Isso! Todos os dedos, os 10 dedos. Faltou o dedão esquerdo. Que isso? Só música de viado? Bate a mão assim, ó. Não bate a mão. Lava a mão. Nossa, como é bom sentir água. Ô Dan, tem como você voltar ao rock and roll? O cara botou um Pablo Vittar do nada, não tô entendendo nada. Eu enxugo a mão. Calma aí. Aê, calma. Tamo na mesa de novo. Dá um Agora, ó, na minha mão aqui tem um pote com chocolate. Você vai jogar o pote de chocolate no bol. Aí. Tira o pote, puta que Agora mexe. Nossa, vai ficar delícia. Mexe circular. Pega na bordinha. Cavuca na bordinha. Cavuca na borda. Aí tá legal. Dá uma cavucada, cavuca mais. Pro fundo, pega o fundo. Aí. Parou! Eu quero... Lavar a mão. Não. Pô, da última vez isso aqui era lavar a mão. Ih, viadão. Qual foi, dogão? Não, você tá vendo, é verdade. Ó, agora a massa tá pronta, Pedro. A gente vai fazer o quê? Pra você que tá em casa. Chegou nesse ponto aqui, ó. Certo? Você vai fazer várias bolinhas e colocar na forma pra poder assar. Agora você vai pegar a massa na mão, fazer umas bolinhas e botar na forma. A massa tá aqui, a forma tá aqui. Se vira. Você chocolate? Tô falando muito alto? Hein, Bruno? É menor. Hein? Menor. Corta na metade. Mas pega o Corta na chocolate metade, tá muito grande. Eu pego o chocolate mesmo. Eu não tô ouvindo o que você tá falando. Verdade. Tá. Pega a bolinha. Espera um pouco. Espera. Ó. Calma. Espera. Para tudo. Ó. Ai, eu não consigo parar de rir, viado. Calma. Ó. Corta essa bola no meio. Aí. Aí faz uma bolinha. Isso. E bota na forma. Bota na forma. Calma, não tá virando bola. Aí, tá feita a bolinha. Agora bota na forma. Espera. Tô entendendo. Não tô... Cara, espera, Zé. Eu tô aqui com você. Só fica parado. Nossa, viado. Não consigo parar de rir, viado. Para. Você tá fazendo eu rir. Ó, vamos lá, com calma. Ele vai fazer uma bolinha bem pequenininha, pegar do pote, colocar bem pequenininha na forma. Vamos lá, ó. Ó, o bolo tá aqui, ó. Bolinha pequenininha, menor. Aí, agora faz uma bolinha. Aí. Não a massa. Bolinha.
Caralho, bolinha, porra. Larga a mão de ser burro. Não tá virando. Aí, agora bota na forma. Não. Pega, mas aí é o cantinho. O cantinho é bom. Ele não tá vendo, porra. Você faz... Então, Zé, espera. Você tá indo muito... Você parou a música aqui. Próxima. Aí. Essa aí, ó. Aí tá bom. Tá ótimo. Agora, menor, Zé. Calma, eu tô Vai tirando com calma. pedacinho. Você tá fazendo de várzea. Tô de olho. Sim. Ele tá falando muito. Eu tô falando muito alto. Tô falando muito. Fala. Eu não tô entendendo. Tô falando pra você, pra eu falar pra ele. Zé, ó, presta atenção. Tá faltando chocolate. Tá faltando chocolate. Essa bolinha não tem chocolate. Não, tem que ter mais. Tem que ter mais chocolate. Ah! Pega chocolate. Não, beleza, calma. Faz essa bolinha. Isso. E aí bota na forma aqui. Aí agora você pega só o chocolate. Pega uns 4. Aí. Agora você vai colocar em cima de um que você fez e tava sem chocolate. Aí. Qual é? Agora vem aqui, ó. Esse aí, ó. Bota em cima. Isso. Ele é cuidadoso com o trabalho dele. 2. Falta 2. Mais 2 bolinhas e bota na forma. Não. Mais 2 cookies. Aí. Bolinha. Aí. Esse tamanho tá legal. Bolinha. Isso. Faz a bolinha e bota aqui. Mais pra frente. Não, menos. Calma, aí. E o outro é do lado esquerdo. Meu? Faz a... Ô, DJ, tem como trocar pra próxima? Pera, paciente. Aí, tá bom. Pera, porque eu tô ouvindo minha voz. Parou, acabou. Não acabou. Acabou? O vídeo? Não, mas não acaba enquanto não acabar. Você quer tirar a voz? Quer tirar o pano? Acabou o vídeo. Tá pronto. Calma aí. Mas não vai assar? Ele pode ver já? Deu algum B.O.? Vocês estão me zoando? Oxi. Alô? Para aí, mano. Cadê vocês? Vem logo, caralho. Ô. Para, chega. Acabou o vídeo. Viu? Mas eu achei que era até ficar pronto. Irmão, não tá aguentando mais. Pô, eu fiz bola bonita. Nossa, hoje, mano cara. do céu. Irmão, põe no forno você, por favor. Deixa eu pôr. Lava a mãozinha lá. Ai, nossa, Mano, que zona. Galera, eu tô passando mal. Acho que eu nunca fiz um bagulho irritante na minha Mano, vida. sem maldade, eu podia fazer isso pro resto da vida. Isso é muito engraçado. Não sei quem era pior, Zé. Nossa, a gente podia fazer isso com cada um do Se Pô, Vira. eu cheguei a passar mal, me deu um infarto. Isso é muito engraçado, Zé. Mano, eu preciso E você fazendo assim pro Pedro. Você não tá entendendo. Esse idiota falava cada coisa e eu tava Porque eu assim, falei pra você. errado, eu tava mal concentrado pra não virar várzea. Ficou Não, vai bonito. ficar bom, ó. Eu vou assar o seu separado. Não, Tá pode cru, experimentar. Meu? De 80, timer ligado. Ficou mudo. É, mudo, você não era pra você ficar esperto com o áudio, só fica perdendo. Vou limpar. Vou fazer mais esses bolinhos. Olha isso, Pedrão, limpa aí, vai. Você que fez. Do nada apareceu aqui seu cookie. Seu cookie é bom nada. Mas, pô, pra quem não tava enxergando, pô, eu não tava falando e o Bruno tava ouvindo, e qual a sua nota pro seu cookie? Tá bonito. Eu dou um 9. Não, eu quero saber a Por quê? nota da produção. Quem que foi melhor? Quem que se Não, saiu melhor? O dos meu tá três? parecendo no cookie dos Estados Unidos. Isso aqui tudo é Papo competição pra vocês. Não, qual dos três saiu melhor? Se saiu melhor. O cara quer ganhar de você, quer ganhar dele inteiro. Qualquer coisinha que der. Não vamos não, ó.
O Pedro vitorioso conseguiu fazer um cookie sem enxergar, tá? Irmão, eu quase morri sem falar. Tava doendo na minha cabeça de ver você chacoalhando a mão no chão. Irmão, eu falava assim, ó. Você ouviu eu batendo palma? Era pra lavar a mão, né? Aí esse aqui. Mano, caiu o cookie na mesa inteira. Eu chorei, tá ligado? Vamos comer? Foi a mais engraçada. Quer comer um pedacinho? Posso pegar? Eu quero, mas não tá muito quente, não, será? Pera aí, deixa eu segurar. Pega aí. Pega o pegador, sem ser você. Ainda bem que não era uma faca, né? Ô, teimoso, o pegador é pra segurar a forma. Eu já peguei um, já. E aí? Pera, devagar. Pera, ó. Vai comendo pelas normal. Vai comendo pelas beiradas. Ih, caralho. Tô trabalhando em fritaria. Acabou agora, com o dedinho assim. Isso, caralho. Qual foi, cara? E nem é o meu ainda. E largou um Não, pedaço. queimei a largada. Foi E eu mal. não como daí, Pedro? Quero comer do seu. Não, pega outro pra mim. Tá com medo de Caralho. fazer merda, né? Pega o menorzinho que eu acho que vai estar mais assado. Não, vai comer grande também. Ih, seu cucão? Não. É um pra mim e um pra É você. verdade, eu vou pegar igual sanduíche. Isso. Ah, você queria pôr um sorvete no meio? Você roubou meu chocolate, seu velho. Sanduíche. Olha, cara. Olha aqui pra mim, vamos brindar nós, porque o cara não tá comendo do seu. Tintim. Não, você é mó cuzão, Zé. Não tá nem brindando com o cara. Tava com fome, pô. Nossa, fica bom pra caralho. Não parece que nós fez cego, surdo e mudo. Caraca, gente. Vem cá, vem experimentar. Tipo, sem maldade. Vem dar sua nota. Não é tirando o nosso mérito. Mas assim, também não é uma receita assim, 100% difícil. Vem cá. Vem Mas cá tá uma pra delícia. pegar o áudio. Só ficou bom com Ó. receita minha. Um cego, um surdo, um mudo. Legal que todo mundo trocou de roupa e a Bianca tá com a mesma, né? Dá uma mordida. Quero parte com chocolate. Folgado. Viu? Deixa eu perguntar. Não. Só tem essa roupa? Tô brincando. Só nota piada, pro cookie. piada. Só nota pro cookie do Pedro. Esse cookie é bom? Meu cu tá bom? Sua nota 0 a 10. Como? Tá comendo ainda? Sinceramente? Sinceramente. Pô, pensando que tava cego, surdo e mudo, tá? Tá, 8. 8 é bom. Não, vai. Acho que dá uns 9. 9, pô, melhorou. Agora se o irmão dela não tivesse participado, era 5. Nossa, se fosse pra você, ela daria 5 com certeza. Nossa, eu não ia falar um negócio nem. Você pegou 9 e tá pegando outro pedaço? Esse Não, tá mas, ó. gostoso, Bi. Come pra você. Bora, vai pra lá. Não, eu ia falar que se fosse o bispo fazendo, ia ser 10. É, o Bruno atrapalhou. Eu não, vem cá. Vem experimentar o cookie do Pedro. Mesmo ele namora, tá? Vamos deixar isso bem claro que senão a Júlia vê depois fudeu. Não, deixa ela pegar um pra ela. Tira um pra ela lá. Eu pego. Opa. Usa toda a sua técnica. Nossa. Não, você fazia de comer pelas beiradas, a gente combinou já. Cara, essa porra tá bom, hein? Na mão dela, direto. Nossa, que merda aqui. Textura, aparência e sabor. Vocês mandaram bem. Achei que ela ia falar palha, tempero, pimenta. É o Jacan. Nota 10 pro cookies do Pedro. Mas seu cookie é bom. Meu cu tá valorizado. Seu cu. Ah, Já perdeu o gasto totalmente. eu não, obrigado. Tá esquecendo, né? Mano, e como que encerra o vídeo comendo? Mano, eu acho que encerra tipo falando tchau. Viu? Não dá? Caralho. Esse aí, papo reto. Juro por Deus. Irmão, juro por Deus. Esse aqui ficou melhor que esse. Ficou crocantinho em Se volta. eu né? comer esse aqui tá mais. Ó, se a gente conseguiu fazer Pô. cego, surdo e mudo, mudo. você em casa consegue fazer também. Viu? A receita vai estar no... Porque não é possível Na que alguém descrição. entendeu o que aconteceu aqui. Nossa, mas é que é muito simples essa receita, né? Mas Qual que é? se você não sabe fazer, você é burro. Qual que é a receita? Mano, é farinha, ovo, açúcar mascavo, açúcar normal, esses bagulhinhos de chocolate, faz uma massinha, baunilha, carbonato também precisa. Se não botar um bicarbonato, tá suave. Ah, manteiga e sal é praste, né? Quem não Quem sabe não põe é tonto. burro, né? Mas Galera, bicarbonato, se não colocar, o que acontece? Dá nada. não é É possível suave. que alguém colocou de otário. É tipo você montar uma casa sobre um Bota uma tijolo. pitada de pasta de dente. Vai dar na mesma, Zé. Não vai mudar nada. Você colocar só um pouquinho, igual o bicarbonato. Pegou o bagulho sério. Carbonato na pasta. Se ligou? Pedro, vem cá. Viu? Uma dúvida séria. Vem cá, vem cá, eu vem cá. tenho que ficar. Eu não gosto. Vai pegar os áudios. Né? Vem cá que é uma dúvida séria. tinha Aproveitando pensado a, nisso. aproveitando a deixa do Bruno. Se bicarbonato de sódio daria diferença ou não. Levei um post do Brino que perguntava assim:
Não é do Brino, é de outro cara, mas eu vi ele reagindo. Que era, você preferia tomar água o resto da sua vida ou tomar qualquer bebida que você quisesse, a hora que você quisesse, mas sempre com uma gotinha de xixi. Uma gotinha. Oxe, mas tem alguém que não escolheria a gotinha de xixi? Pensa que pode não ser seu. Foda-se. Xixi é uma pessoa que não toma água. Irmão, quantas vezes você já não tomou uma gotinha de xixi sem saber? Que isso? Oxi, você já tomou água lá no Campolim, lá na praça? Que você vai Não. tomar uma água? No Não. bebedouro da praça? Eu compro água, mineral. Qual você escolheria? Eu escolheria água. Burro. Se hidrata. Burro. Pensa Burro. que pode ser uma densidade. Burro. Vai, Bruno. Burro. Pensa que varia, como diria o português, a densidade. Um copo de 500 ml, um pinguinho de xixi não é nada. Mas se for um expresso, É, paizão. Ô, você tem que pensar nas consequências da vida. xixi de um mendigo. Sim. É com essa que a gente finaliza por aqui, tá bom? Muito obrigado a você que assistiu. Deixa o Pedro aparecer. Deixa o seu comentário, né? Pede o Passa. comentário, pede compartilhamento. Deixa ele encerrar. Vai lá pra frente e encerra. Tropa. Vem cá, meu áudio. Tá, vem cá, segue. Comentem no vídeo. Naquela ali. Dão uma Nessa aqui. Naquela ali. Nessa aqui. Não, não é de baixo, não é de baixo. Joinha, Ó. é joinha. É... Calma aí, eu não consigo Vai, raciocinar. fala, mas vai, eu- comentar. Rapaziada, vai, fala. deixem seu like, olhem a descrição que tá a receita, entendeu? E dê uns Comenta, comentários lá pra dar uma Segue no engajada. Instagram. Segue no Instagram, em todas as redes Qual que é seu sociais. Instagram? E é isso, meu Qual que é seu Instagram Instagram? é Pedro Campos. Pedro. Eu nunca consigo me divulgar! É isso. É isso, galera. Muito obrigado. Até o próximo vídeo do... Qual é o nome do canal? Terapia Não. Podcast. E do programa? Cozinho com meu cu. Obrigado! Nossa, vamos ter que encerrar nisso, Zé. Cozinha com o meu cu.